Hoje vamos falar sobre o grande clássico Madame Bovary, do Gustave Flaubert. Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Humberto, esse aqui é o canal Literário Primeira Prateleira. Bom, eu vim conversar com vocês hoje sobre esse clássico da literatura mundial, Madame Bovary, do francês Gustave Flaubert. E esse aqui era um livro que estava na minha meta de 12 livros para 2018. Foi o último livro da meta que eu li e eu dei um sprint no final de dezembro para conseguir concluir ele dentro do ano. E terminei a leitura no dia 31 de dezembro. Eu viajei no final do ano e aí eu vi que eu tinha que ler assim 50 páginas por dia dele. E aí eu fui, taquei pau para conseguir terminar e terminei direitinho no dia 31, mesmo tendo que fazer outras atividades, estava passeando, estava viajando, mas consegui cumprir a meta direitinho para terminar a leitura dentro do prazo. Então, mais um ano que eu cumpri os meus 12 livros da meta de 2018, eu li todos eles direitinho, tem vídeo deles de todos no canal. Eu fiz um vídeo já falando dos melhores leituras de 2018, também fiz um livro com a minha meta já de 2019. Se vocês não viram, eu vou deixar os cards aqui, ou tá na descrição aqui do vídeo também, tá? Bom, então vamos falar um pouco sobre essa obra, que realmente é um grande clássico, uma das obras primas da literatura mundial. É um livro considerado por muitos o melhor ou um dos melhores romances já escritos em todos os tempos, né? E realmente ele é de uma escrita impressionante. É impressionante como esse livro é bem escrito, né? Ele é usado, ele é citado em tudo quanto é curso de escrita criativa, como exemplo e como domínio da técnica da escrita. É uma coisa realmente impressionante, né? É um livro que é um marco do realismo, né? O Madame Bovary está ali, o Gustave Flaubert está no meio entre Balzac e Zola, né? Ele está aí no marco do realismo. Então, como um livro realista, ele vem romper e criticar com aquelas histórias românticas, com aqueles romances românticos, né? Então, a gente tem a história da personagem principal, é a Emma Bovary, que ela se casa com um médico, que já vem de um outro casamento, o William fica viúvo e se casa com ela, e nós vamos acompanhar o relacionamento deles, que não é o que ela esperava. Ela tinha aqueles ideais românticos, ela queria uma história de amor, uma coisa mais glamurosa, e vê no casamento uma coisa borocochô e acaba se desviando ali na sua conduta, né? Acaba sempre aberta a novas paixões, né? E a gente vai então ver esses outros relacionamentos extraconjugais da Emma Bovary, e como toda boa história do realismo acaba em tragédia, né? Eu sempre acho que essas histórias do realismo, a minha impressão, eu não sou da área, mas a minha experiência de leitura me diz que algo assim, quem lia, a maioria desses romances eram lidos por mulheres. Então você tem toda aí a geração do romantismo, desses amores idealizados, e o realismo vem justamente para quebrar com isso e mostrar o mundo real, jogar o mundo real na cara das pessoas, mas tem um pouco uma lição de moral aí para as mulheres, que eram o grande público consumidor dessas obras, né? Então, dizendo, olha, tá bom, você não está satisfeita com o seu casamento, você vai se envolver em aventuras, mas olha que isso não acaba bem. Isso não vai acabar bem, você vai se dar mal, né? Então era meio esses romances do realismo funcionavam um pouco como um alerta para as mulheres, falar, olha, não saia da linha que você vai se dar mal assim, né? Isso vai mudar quando você começa a ter as mulheres escrevendo os seus próprios romances, né? As mulheres dando o seu ponto de vista dessas, em suas próprias histórias, né?
Quando você vem aí com as irmãs Brontë, a Jane Austen, que eu li esse ano também, Orgulho e Preconceito, né? Aí a gente já vê um outro tipo de visão dessas histórias românticas, as mulheres como protagonistas, não como, e não como ingênuas, não são as bobinhas e também não se dão, acabam se dando mal na história. A gente vê como elas também tinham poder de lutar pelo que elas queriam, de manipular os homens, tentando escapar de todas as amarras, de todas as correntes que as aprisionavam, né, nesse momento da história, né? Então é um livro que eu gostei bastante e quero continuar nessa minha onda de ler esses grandes clássicos que eu ainda não li, né? Eu preciso ler coisa da Virginia Woolf, que eu nunca li, eu preciso ler Jane Eyre, por exemplo, quero ler mais romances escritos por mulheres desses clássicos, né? Eu já leio bastante dos contemporâneos, mas quero resgatar esses clássicos escritos por mulheres e também os escritos por homens, como Gustavo Flaubert, essas histórias. Preciso ler essa de Queiroz, faz tanto tempo que eu não leio essa de Queiroz. Eu gosto do realismo, mas eu acho que eu gosto mais ainda do naturalismo. E essas coisas que eu lia muito na época de escola e que faz tempo que eu não leio, então vou ver se eu retomo alguma coisa. E vocês, já leram Madame Bovary? O que vocês acham disso tudo que eu estava falando? Esse espaço aqui é mais para eu dizer o que vem na minha cabeça e a gente poder conversar, discutir. Eu não estou aqui para ensinar ninguém, não tenho nem capacidade para isso. Estou mais aqui para dizer só o que passou pela minha cabeça, como se a gente estivesse num grupo, que numa roda de discussão sobre o livro. Então eu quero saber também a opinião de vocês, tá bom? Então é isso, por hoje era isso. Até o próximo vídeo. Um abraço. Tchau, tchau.